E olha, um grave acidente aconteceu hoje pela manhã em uma rua muito movimentada de Joinville. Esse é o segundo acidente fatal em menos de 60 dias no mesmo local. Um problema antigo, já que a comunidade pede uma solução há mais de 10 anos. Em Joinville, a principal rua da comunidade, no bairro São Marcos, é um risco constante. Nós temos uma via aqui que é muito sinuosa, cheia de curva, tem descidas, então eles descem aqui em alta velocidade. Eu não sei quantas vítimas mais precisa para que alguém tome uma providência. A principal preocupação é que por aqui transitam muitas pessoas. Além do comércio do bairro, também existe uma escola com 600 alunos. A imprudência por aqui tem assustado os moradores. E é por isso que eles pedem alguma forma de reduzir a velocidade dos veículos aqui na via. Mas eu acho que lombadas, pelo menos se não for a lombada eletrônica, a física, pelo menos aqui no, na onde tem a maior concentração de pessoas, já daria uma boa, vamos dizer assim, já inibiria bastante o problema. A Associação de Pais e Professores da Escola Municipal Pouares pretende fazer ações de conscientização dentro da unidade, mas vê a colocação de lombadas como algo fundamental para a segurança dos estudantes. Não adianta nós conscientizarmos as nossas crianças sem a estrutura estar adequada para que elas possam efetivamente praticar o treinamento realizado na escola. Verdade. Olha, por meio de nota, a Prefeitura de Joinville afirma que a lombada será instalada até o fim deste ano, de 2020. Tem tempo, né?